neste canal. No vídeo de hoje eu vou aqui mostrar para vocês como um blazer pode mudar nosso look da esportivo a elegante com um segundo. E sem falar que é uma peça, né, mais adequada para o inverno brasileiro, já que não faz o frio que faz aqui na Europa. Então vou aqui fazer para vocês cinco looks que você pode usar tranquilamente aí no Brasil e transformar ele da esportivo a elegante com blazer com os acessórios adequados. Se você gosta desse tipo de vídeo, fica aqui comigo, aproveita, se inscreve no canal, ativa o sininho para notificação de novos vídeos. Se quiser, me sigam lá no Instagram, porque eu não estou aqui, não estou ali, e posto também sempre foto de looks do dia a dia, além de falar de coisas da Itália. Então, se quiser, me sigam ali e vamos lá para mais um vídeo. Nesse primeiro look, meus amores, eu tô com essa calça da Zara que eu simplesmente amo. Ela não é muito fácil de fazer um look, porque ela é bem chamativa, mas eu adoro essa calça. E agora tá super na moda dobrar a parte de baixo da calça, né? Então, eu amei esse look. Ficou super descontraído com a ajuda do blazer e esse tênis, que é super estilosinho e eu adoro ele. Nessa versão um pouco mais elegante, gente, eu simplesmente coloquei o meu escarpin, que eu adoro. Já tem um certo tempo que eu tenho ele. E coloquei a minha adorada bolsa, que eu acho que ela é para todas as ocasiões. Esportiva, elegante. Você consegue fazer qualquer look com ela. Ela tá bem em cima de qualquer coisa. Então, de dia, de noite, essa bolsa cai super bem com tudo. Nesse segundo look, meus amores, eu tô com esse macacão. Eu amo esse macacão. Ele tem uma cor super básica. Você pode colocar ele como você mais imaginar. O meu tênis de sempre. Eu coloquei ele também embaixo dessa roupa. Esse é um look que eu amo, gente. É super confortável. Você pode sair com ele tranquilamente de dia ou de noite, não tem problema. Na versão mais elegante, eu coloquei de novo o meu escarpin preto e troquei de bolsa. E coloquei uma bolsa menor, porque, né, caso você vai dançar ou é um lugar onde você quer ficar um pouco mais descontraída, então uma bolsa menor eu acho que é mais adequada para a ocasião. Esse terceiro look, meus amores, que eu amo, adoro esse tipo de vestidinho assim, confortável, que não te aperta, deixa você, né, bem à vontade. Esse eu comprei na Zara, eu adoro esse vestido. E o blazer deixou o look bem mais descontraído, né? Coloquei uma bolsa que eu simplesmente amo e esse tênis branco que cai bem com qualquer coisa. Na versão mais elegante desse mesmo look, eu simplesmente coloquei esse escarpin, que é baixinho, ele não é muito alto. Comprei também na Zara. Gente, esse escarpin é maravilhoso. Ele é super confortável para qualquer hora do dia. E por ter um salto pequeno, você pode usar ele de dia, de noite, não tem problema. Então, olha que look super lindo e ficou super elegante com poucas mudanças. Aqui também coloquei uma bolsa pequena. Adoro essa bolsa, ela vai bem com qualquer coisa, em qualquer situação. Por ser branca, né? E o tamanho não é assim muito pequeno, então você pode usar também ela tranquilamente de dia. Nesse quarto look, meus amores, eu tô aqui com essa saia em pele falsa, com a blusa que tá super agora na moda, né? Esse tema animalier. Amo esse tipo de look assim, gente. Adoro mesmo. E coloquei esse blazer vermelho que deixou o look ainda mais estiloso, né? E assim, um pouco mais moleca, vamos dizer. E coloquei a minha bolsinha preferida do momento. E achei esse look super, super lindo, gente. Amei demais. Na versão aquela um pouco mais elegante, eu simplesmente mudei o sapato, né? Claro, coloquei um escarpin, que eu acho que dá aquele toque elegante, né? A mais em qualquer roupa. A minha bolsinha, aquela menorzinha, né? Um pouco mais assim, te deixa mais com ar de ocasiões mais elegantes, né? Noturnas. E, gente, com poucas mudanças, amei esse look demais. Esse quinto look, meus amores, que eu simplesmente adoro. Eu tô a louca dessas calças agora. Devo confessar que logo quando saiu a moda, eu não gostei muito. Mas agora eu tô a louca dessas calças. Eu adoro o estilo que ela deixa assim, né? Um pouco de pele em vista mesmo no inverno. E coloquei o tênis de antes, aquele branco, que eu acho que cai bem com tudo.
Coloquei essa blusinha branca. Esse look eu fiquei apaixonada, gente, porque eu achei ele elegantezinho, até mesmo com o tênis. Então, um look assim, você pode ir até para um cinema, uma ocasião assim, menos, né, formal. Adorei esse look e a bolsa é aquela de sempre. Look simplesmente apaixonada nele, gente. Gostei demais. Na versão mais elegante desse look, gente, eu coloquei somente o escarpão, aquele branco da Zara, que eu adoro, acho que vai bem com qualquer coisa. Coloquei essa bolsa, que eu também acho que se não é uma ocasião muito formal, eu acho que ela cai super bem também para noite. E caso você vá em uma ocasião bem mais formal, né, você pode colocar uma blusa com decote legal, uma blusa, né, com um pouco mais de estilo para noite. E o look fica perfeito, gente. Com poucas mudanças, você pode fazer com blazer um look da esportivo a elegante, com ajuda também dos acessórios adequados. Se vocês gostaram desse vídeo, meus amores, deixa aquele like maroto para mim. Comentem nos comentários o look que vocês mais gostaram e a gente se vê no próximo vídeo. Muito obrigado, até a próxima.